Homeschool Languages presents the Portuguese Pronunciation Guide, Level 1, Lesson 31. Mice. Mice. Menos. Menos. Muito. Muito. Pouco. Pouco. Bichos. Bichos. Pássaro. Pássaro. Meu, meu, minha, minha, pintinho, pintinho, amarelinho, amarelinho. Cabe, cabe, mão, mão, pezinhos, pezinhos, ele, ele. Cisca, cisca, o chão, bate, bate, as asas. Gavião, gavião, leite, leite.